Sininho aqui da rádio Band News FM. Para quem vê o resultado final, até entende que é um ponto extremamente importante, mas para quem assistiu ao jogo e viu a quantidade de chances criadas e perdidas pelo Atlético, acaba se frustrando muito, sofrer um gol no último lance do jogo. Até em cima disso, né, da chance que criou e perdeu, acabou sendo excesso de preciosismo do Atlético e um pouco mais de produção e tranquilidade, até responsabilidade para matar o jogo quando teve a chance. Em Barroca, boa tarde. Boa tarde. Entendo que o Atlético fez um bom jogo, foi bem consistente, organizado defensivamente. É sempre muito difícil jogar aqui. O Juventude também está fazendo um início de brasileiro muito bom. A equipe do Juventude tem jogadores com uma experiência boa em Série A e um treinador também muito bom. Primeiro tempo bastante equilibrado e depois conseguimos sair na frente no segundo tempo. Obviamente que o Juventude na parte final do jogo se lançou para tentar buscar o gol de empate e acabou que conseguiram aí um lance de um pênalti no último lance aí praticamente do jogo. Eu tenho conversado muito com os jogadores que a gente precisa estar mentalmente forte em todos os momentos da competição. Na minha visão, o Atlético Goianiense tem sido linear em performance, em atuação, tem sido muito consistente. E é dessa forma que a gente vai continuar pensando para frente. Pegar o vídeo de hoje, ver aquilo que a gente precisa melhorar para o próximo jogo, exaltar as coisas boas que fizemos. Fizemos muitas coisas boas hoje. E continuar crescendo, continuar competindo do jeito que esses jogadores têm feito aí durante esse período de início de Campeonato Brasileiro. Ô, Barroca, é o Alex Rodrigues da Rádio CBN, bom estar falando com você mais uma vez. No jogo contra o Atlético Paranaense, o Atlético perdeu um gol, né, sem goleiro, o Natanael acertando a trave. Contra o Red Bull Bragantino, no lance, de certa forma parecido, o Natanael perdeu também. Hoje o José Roberto teve um lance em que ele dominou a bola, carregou, tinha muitas opções, mas chutou em cima do goleiro, finalizou em cima do goleiro. Esse tipo de lance é falta de concentração? Então, como é que você avalia? Porque são lances que poderiam dar hoje ao Atlético uma condição bem melhor na tabela. No caso de hoje, primeiro tem que dar um mérito ao Marcelo Carné, que numa situação cara a cara não se desequilibrou, não caiu, não pendeu para nenhum dos dois lados, sustentou até o final. Então, primeiro a gente precisa dar mérito ao Marcelo, que fez essa defesa aí muito boa. Obviamente que lances de decisão vão acontecer durante toda a competição, em diversos jogos. Para mim, me importa muito mais aquilo que a gente vem criando. Todos os jogos a gente vem tendo oportunidade, a gente vem sendo consistente nas nossas atuações, que é aquilo que a gente controla. Todos os jogadores que você falou aí, das oportunidades que tivemos, trabalham muito duro, trabalham para melhorar, trabalham para, quando tiver esse tipo de oportunidade, ter um índice de acerto maior, e é assim que a gente vai continuar trabalhando. Ainda vão vir muitos jogos, muitas oportunidades, e a gente vai trabalhar duro para ter um índice de acerto nas oportunidades que a gente tiver nos próximos jogos. E caiu. Pessoal? Perdeu a conexão aqui. A internet deles caiu. Deixa eu avisar para vocês um segundo. Vê se esse daqui pega, porque eles me passaram um monte, não tava pegando. Pessoal, voltamos, vocês escutam a gente? Pessoal? Sim, escuto. Sim.
Vocês terminaram a pergunta do, do. Vocês ouviram até o final a resposta do, da pergunta do Alex, então nós vamos passar para a próxima, certo? Lá na lista, quem é o próximo? Eu. Então pode ir. Sou eu. Pode ir. Então, professor Eduardo Barroca, Natália Freitas, da Rádio Sagres. Barroca, a gente viu o Atlético controlando a partida. Em certos momentos, a posse de bola, ela acabou sendo exagerada e faltou mais objetividade para o Atlético na partida? Fala, Wagner. Não, acho que o Atlético controlou o jogo, não só pela bola, mas como a maior parte do tempo, nesse contexto aí, pelo espaço também. Acontece que a equipe do Juventude é uma equipe que se defende muito bem, não abre as costas de qualquer forma para você usar ataque ao espaço, uma equipe que quando você passa do meio campo ali, dificilmente você encontra espaço, uma equipe muito bem organizada coletivamente e uma equipe muito perigosa também nos contra-ataques, uma equipe que tem jogadores com boa capacidade de definição, então eu entendo que o Atlético coletivamente fez um jogo muito bom, fez um jogo de controle, fez um jogo dentro do seu padrão de organização, teve as oportunidades, saiu na frente. Então, já é o terceiro jogo seguido que a gente consegue pontuar, isso é bastante importante num campeonato brasileiro aí tão duro. E a gente vai aí, jogo a jogo, momento a momento, tentando evoluir dentro da competição. Professor Eduardo Barroca, Arthur Magalhães, Rádio Bandeirantes, Esfera do Esporte. Desde o início da competição, está muito claro o primeiro objetivo do Atlético Goianiense. Apesar do time ter figurado aí, até na fase de classificação, a Copa Libertadores, a pré-Libertadores, agora na fase da Sul-Americana, sempre o discurso é, primeiro objetivo, 45 pontos, permanecer na Série A do Campeonato Brasileiro. E para esse objetivo, existem outros concorrentes, como foi o Sport, como é o Juventude, são concorrentes diretos com o Atlético na luta, na busca por esse primeiro objetivo, que é a permanência. Incomoda o fato do Atlético estar ganhando pontos importantíssimos contra clubes grandes do futebol brasileiro, porém perdendo pontos para clubes que estão aí na mesma liga, no mesmo campeonato que o Atlético Goianiense, professor? Não, o meu entendimento ele é um pouco diferente desse cenário, porque a gente realmente tem pensado jogo a jogo. A nossa preparação é melhor sempre para o jogo seguinte. Evidente que a gente não joga o mesmo campeonato que algumas outras equipes, com poder de investimento muito alto. A gente sabe muito bem qual é a nossa realidade. A gente não nutre nenhum sentimento de expectativa equivocada no torcedor e em ninguém que nos acompanha. A gente precisa ajustar e melhorar sempre aquilo que a gente controla, né? Minha visão é que nos últimos três jogos a gente conseguiu pontuar em um campeonato difícil. O Juventude, que é uma equipe que está fazendo um campeonato muito bom, por exemplo, nos últimos três jogos fez um ponto. A gente conseguiu, nos últimos três jogos, aí, fazer cinco pontos. Então, é um campeonato muito duro. Jogamos contra um adversário organizado dentro da sua casa aqui. É óbvio que a circunstância do jogo de ter tomado um gol no final fica aquele sentimento que a gente podia vencer. Mas a gente precisa ter razão nesse processo, saber que a gente tem coisas a evoluir como equipe, individualmente, no nosso trabalho, mas o Atlético Goianiense tem feito um início de competição muito consistente. Boa tarde, Barroca. Felipe André, do Jornal Hoje, TV Goiânia Band. Barroca, num raro momento desde a sua chegada, você vai ter uma semana inteira para trabalhar agora, né? Você vai ter um jogo muito difícil na próxima semana contra o Palmeiras em Goiânia. Mas qual que é o seu objetivo dentro dessa semana livre? O que, que você considera como mais importante para trabalhar a partir de terça-feira, caso a programação não mude? Bem, eu estou focado na semana em três pontos. Daqui a pouco teremos a resposta, então, do técnico Eduardo Barroca. Você está percebendo? Pode responder, Barroca. Pode responder. Está sem conexão aqui. Voltou? Voltou a conexão? Agora sim. Vou voltar aqui a... Eu estou focado nessa semana em desenvolver três pontos. O primeiro é uma recuperação física plena dos nossos jogadores, que estão com a sequência de jogos bastante alta. Então, naturalmente, até terça ou quarta-feira, o foco vai ser total em recuperação física.
naturalmente, depois desse processo de recuperação física, é tentar na quinta, na sexta, entrar com treinamentos aquisitivos, porque, como você bem falou, desde que eu cheguei aqui, não tive esse momento ainda de entrar com treinamentos aquisitivos, para que a gente cresça em algumas coisas que a gente precisa nos nossos movimentos coletivos, e também desenvolvimento de bola parada e de ajuste fino individual do jogador, que com a sequência de jogos que a gente está tendo, a gente não consegue desenvolver o ajuste fino da parte técnica do jogador. Então, durante essa semana aí, o meu foco vai estar nesses três pontos: a gente conseguir recuperar fisicamente os jogadores, entrar com treinamento de aquisição e, obviamente, de competição interna entre todos, e os ajustes finos que a semana pode nos dar aí para desenvolvimento individual de cada um deles. Para fechar, Alexandre Ferrari. Oi, professor Barroca, boa tarde. Sou o Alexandre Ferrari, do Sinal Popular. O senhor ressaltou aí na coletiva uma situação que eu queria que o senhor falasse um pouquinho mais, que é a questão de pontuar sempre, né? O Atlético vem pontuando, teve poucos jogos que não pontuou. Eu queria saber se você ressalta muito isso com os jogadores, para que quando acontecem tropeços como o de hoje, último lance, para que não tenha uma frustração desnecessária, para que na próxima rodada a mentalidade continue lá em cima para sempre continuar pontuando. Se tem um ponto forte que essa equipe tem, é a mentalidade forte. Essa equipe aqui do Atlético, ela é muito linear nesse sentido, eles são muito fortes mentalmente, eles sabem muito bem o que eles querem. Eu estou bastante satisfeito de trabalhar com esse grupo de jogadores por isso, né? Então, obviamente, fica aquele sentimento que podíamos ter saído daqui com a vitória pelo que jogamos e pela circunstância do jogo, mas a gente sabe a competição que a gente está jogando, a gente tem que valorizar o que a gente fez de bom nesse cenário e saber que a gente precisa melhorar outras coisas, e esses jogadores são bastante conscientes a isso tudo, e pode ter certeza que a gente vai trabalhar muito duro para continuar crescendo dentro de um campeonato tão difícil como a Série A. Obrigado a todos.